Entendeu? Agora hoje a gente já tem 3 anos que eu venho lutando. Qual o nome inteiro da senhora? Benedita Ferreira Salgues. Eu fico aqui um mês, 25 dias e uma semana no continente. Que eu moro. E, por exemplo, aqui eu tenho criança que tem problema de bronquite e tudo mais, que os pais também não deixam sair. Foi naufrágio de um navio? Sim. 2 irmãos se salvaram aqui na ilha. Tempos depois eles conheceram 2 índias em Juqueí. E trouxeram para cá, cada um povoava a ilha de um lado, tanto que no sítio de lá também tinha família. 48 habitantes. A família desse aqui, a mãe tem 24 anos e 7 filhos. Porque eles dizem que foi um barco pirata que naufragou. E como são de origem portuguesa, Portugal não tinha navio pirata. Vida da gente é essa mesmo, né? Antes nasce para sofrer, alguns sofrem, e alguns ainda fica, né? Você sabe. E como todo ser humano que tem alguma coisa dentro de si para dar, né? Eu acho que o ser humano em si, ele por si já é muito egoísta. Então, quando ele se propõe, né, a fazer alguma coisa para alguém fechada do outro lado da ilha, né, onde tem a maioria dos animais. Mas aqui o que dá muito é lagarto, dá muito aqui, preguiça, né, gambá bastante. Era mais ou menos 200, 250 pessoas. Depois, né, eles foram saindo procurando. Aqui todos são parentes. É uma ilha que tem 300 anos. Este ano é que eu consegui fazer o segundo sanitário nas residências, porque eles não têm sanitário. É, eles preservam, principalmente, a flora e a fauna eles preservam. Temos um projeto, porque o problema não é fazer o banheiro, né, onde eles possam fazer necessidade, é a coleta, é a fossa. Aqui na ilha tinha muitas famílias, eles saíram, né, buscar recursos em outros lugares, a maioria vive nas prainhas. Vim fazer a visita aqui na ilha, no Natal, eu vim com os amigos fazer uma visita aqui na ilha e vi a realidade da ilha. Professora da prefeitura, sou concursada, sou funcionária pública. Aí eu desenvolvi um projeto e me ofereci para vir para cá, para trabalhar com a prefeitura. A gente conseguiu uma reforma, porque aqui realmente era inabitável, em água, tinha nada, estava um horror. Ainda não está mais,
já está melhor, já dá pra... A escola foi inaugurada em 86, mas pergunta se os líderes religiosos vêm aqui. Mas ainda dá muito trabalho, porque nós temos que colocar, coletar em sacos e estar levando esse lixo para o continente. A energia solar, seja uma comunidade muito pequena, né, e todos pertencentes a uma mesma família, existe aquela coisa ainda, né? De rivalidade, inveja, onde não existiu, já existiu em Cainha. Um total de 10 alunos. 6 estão no continente hoje. Eles foram fazer uma apresentação do lugar do mundo que não existe escola. Segundo a lenda deles também, eu ainda não é fato científico, né? Comprovado, né? Porque tem Alcatraz, que está, não está tão longe, né? A valorização da vida e enxergar o outro pelas qualidades que ele tem, não pelos defeitos. A gente tem que passar a ver o outro por tudo de bom que ele tem. Que o que ele tem de ruim vai se tornar tão insignificante que não vai influenciar, né, as outras coisas. Então isso eu tenho trabalhado muito aqui com eles. Principalmente com os adultos. Eu digo sempre aos outros, vocês têm que ver o seguinte, passem a participar, a fazer o que o outro está fazendo, né? Eu, no primeiro ano, por exemplo, eu fiz horta com as crianças sozinha. Todo mundo queria colher. No segundo ano eu disse, tudo bem, agora cada família vai ter que mandar um membro para participar da horta, senão não vão colher. E é isso que eu ensino para eles, tem que ver, valorizar a sua própria vida e começar a ver o outro pelas qualidades que ele tem. A gente nunca vai ter problema. Aqui há 50 anos, eu não sou daqui também, meu marido é nascido aqui. Eu tenho 9 filhos, tenho 6 filhos. O mais velho da ilha tem 78, vai fazer 79 anos, então fez 79 anos. E depois vem a Conceição, que vai fazer 70 anos. E aí nós temos mais ou menos nessa faixa umas 10 pessoas. Os demais são de 42 para baixo. Maneco. Quantos anos o senhor tem? 75. O senhor é o mais velho da ilha? É. É a idade que eu tenho, mora aqui. Ah, nasceu aqui? É. Todos nós, meu pai, meus avôs, meus tios. Tudo nascido aqui. Enxergar o outro como alguma coisa muito importante, como que existe de mais importante. Eu acho que a partir do momento que a gente começa a ver o ser humano, uma criança, um adulto, como algo o mais importante que existe, eu acho que é por aí.